uma delícia você entrar num showroom como esse. É o maior da Zona Leste, hein? Festival de cozinhas. E ficar até perdida com tantas opções. Aqui você tem mais de 50 modelos. Traga o maridão nesse final de semana, porque vale a pena. Eles estão colocando preço abaixo de custo. Dá uma olhadinha só nessa cozinha. Essa é a Karina France. 5 pagamentos de R$75 nessa disposição que você está vendo no seu vídeo. Uma cozinha muito bonita, branca com mogno. E tem outras opções. Se você gosta da cozinha inteirinha branca, vai encontrar. Inteirinha mogno também vai encontrar. E outra, com um compartimento para colocar forno micro-ondas, fogão. Tem portas diferenciadas, balcão, mesa sobressalente. Aqui tudo de acordo com o seu gosto. Inclusive eles fazem um projeto, orçamento sem compromisso para você. Traga a planta da sua cozinha, se ela for pequena, grande, não importa, tá? Eles vão fazer o melhor para você colocar tudo no devido lugar. E se você está precisando inclusive de uma dispensa, ou melhor, uma dispensa aramada, é isso. Eu vou mostrar agora para você colocar na área de serviço. É da Toda Skin, são 3 peças, você vai encontrar por 5 pagamentos de R$129. Olha só que interessante, você coloca mantimentos, produtos de limpeza, tem esse compartimento aramado, então as prateleiras lá atrás. Olha, vai ocupar bastante o espaço e você vai fazer um aproveitamento bem legal. Agora, para você que prefere cozinha em aço, tem essa opção aqui. Essa é a Bertolini, são 4 peças, 5 pagamentos de R$79, gente. Essa parte superior. E a parte inferior, que é o balcão, com o tampo, são 2 peças, 5 pagamentos de R$55. Essa promoção eles estão segurando só nesse final de semana, até segunda-feira no máximo. Venha pra cá correndo, escolha a sua cozinha, que você vai ficar com tudo no lugar agora, hein? Sábado das 9h30 às 19h30, domingo das 10 às 18h. Antônio de Barros, 1014, no Tatuapé. Próximo ao metrô Carrão, no lado direito da Radial, sentido centro-bairro. Telefone 293-3137 e Nipiranga, na Lino Coutinho, 2014, paralela Silva Bueno. Festival de Cozinhas, o preço está excelente, vem correndo nesse final de semana. Aproveite!